pessoal do canal, tô aqui mais uma vez com... Quem tá aí? E hoje o que a gente vai ensinar pro pessoal que tá em casa? O som das letrinhas. O som das letrinhas. De qual palavra? A letra C. Letra C. Ah, mas qual é a palavra? A palavra circo? Ah, agora a palavra circo tem duas letras C, né? E o que aconteceu com as letras 6? Uma estava gripada. E outra não estava. A que estava sem gripe fazia qual som? E a que estava gripada fazia que som? Ah, tá. Então quero ver quem é que vai saber essa história. Vamos lá. Então, primeiro aqui nós estamos com a aluna Clara. Clara, eu quero saber qual é a letrinha da palavra circo que faz esse barulho assim, ó. Não é? Ah, sim. É da palavra do rato, né? E qual é a letrinha do rato? Mostra lá pra mim, lá em cima. Qual é o nome dessa letrinha? Mas qual é o barulhinho que o R faz, gente? Parece uma coceirinha na garganta. Muito bom. Então, eu quero saber, dona Amanda, que a gente está agora aqui com a dona Amanda. Qual é, Amanda, a letrinha da palavra circo que faz esse som assim, ó? Muito bem. Por que, Amanda? Esse C, ele tá gripado? Não. Ele tá sem gripar, né? Por isso que ele faz esse som. Muito bem, parabéns, Amanda. Palmas para Amanda, gente. Então, agora eu estou aqui com a Sofia. Dá tchauzinho, Sofia. Com a Camila e com o João Vitor. Dá tchauzinho, João. Dá, João, tchauzinho para a mamãe em casa. Eu quero saber qual é a letra da palavra circo que faz esse som assim, ó. A letra que estava doente? Ah, é essa letra C. Agora, deixa eu perguntar uma coisa, ó. Por que essa letra C aqui do início, ela faz um som, e por que aquela lá faz outro som? Porque essa tá gripada. Vem cá, Sofia, falar. Explica pra mim. Essa primeira letra C, como é que ela tá? Ela não está gripada. E a segunda? Ela tá gripada. E como ela está gripada, ela faz o quê? Ela fica tossindo, né? Muito bem. Olha, vocês foram 10. Parabéns para vocês. Agora, eu estou aqui com o Benício. Dá tchauzinho, Benício. Com a Iara. E com a Ana Stefanelli, que eu tenho um desafio para eles três. Eu quero saber qual letrinha da palavra circo que faz esse som assim, ó. E... vai? Ah, esse aí é a letra do índio. Qual é o nome da letra do índio? Muito bom, parabéns. Agora eu tô aqui com o Gabriel e com a Maria Laura. Eles vão mostrar a letrinha da palavra circo, que faz esse som assim, ó. O... Mostra lá pra mim, qual é a letrinha?
Muito bem. Qual é o nome dessa letra, Gabriel? O. Dá para escrever o que mesmo com ela? Ônibus. Verdade. Parabéns, Davi. Você também acertou.